Perfeito. Vamos de Inter e Bragantino? Falamos da pontuação, né, de alguns times. Eu citei a pontuação do Roger. Logo depois da gente acompanhar na reportagem a goleada do Inter sobre o Bragantino e agora a terceira posição do Colorado no Campeonato Brasileiro, eu vou trazer essa comparação aqui. Vamos lá. Eu babo pelo Inter. Quem diria que a roupinha desse bebê tão fofinho e sonolento lá no Beira-Rio... É de babar mesmo nessa equipe. ...resumiria tão bem o sentimento dos mais de 41 mil torcedores completamente encantados nas arquibancadas. Afinal, que momento vive o Internacional, né? São 16 jogos de invencibilidade. Não é um otimismo exagerado em função, né, de jogos aleatoriamente, né? Em função de muita construção sólida, de resultados construídos dentro de campo, com muita organização e empenho. A melhor campanha do segundo turno do Brasileirão. A gente acreditou desde o primeiro momento, né? Quando a gente começou o campeonato de recuperação. Terceiro colocado na tabela. Mantendo, né, a chama acesa da possibilidade de vislumbrar, né, o título, por que não, né? Se matematicamente que é possível. Será que dá pra sonhar, hein? A boa fase passa muito por esse cara aí. Wesley tá jogando demais. Pouco mais de um minuto de jogo, ele já tava dando trabalho. Cruzou na área, Borré chegou a dominar, mas foi derrubado pelo Juninho Capixaba. Pênalti pra equipe do Inter! O Alan Patrick fez 1-0. Camisa 10, cartão de um Internacional que se permite sonhar. Ainda no primeiro tempo, Juninho Capixaba se redimiu. Lincoln cobrou escanteio e o lateral do Bragantino subiu alto para empatar. Capixaba para cabecear e deixar tudo igual no Beira-Rio. Mas estava difícil de parar o Wesley, viu? Lindo passe de calcanhar para o Bruno Gomes, que achou Borré na área. Borré coloca o Inter à frente de novo em Porto Alegre. No segundo tempo, o Valência acertou a trave. E o Wesley, que estava ensaiando fazia tempo... Na trave! Finalmente deixou dele. Wesley, de cabeça, amplia a conta para o Colorado! Na comemoração, uma homenagem à filha Maria. E também ao pai do companheiro de time, Thiago Maia. Seu papai, Thiago Maia! O Thiago foi liberado do jogo contra o Bragantino para visitar o pai, Joel Maia, que está internado depois de sofrer um AVC. Melhoras para o seu Joel. Pensa que acabou? 2 minutos depois, outra boa jogada do Wesley. Achou o Gabriel Carvalho na entrada da área. O meia chutou e a bola ainda desviou no Wanderson antes de entrar. E o Internacional faz 4-1! Do jeito que deu, né? O Bragantino é o 18º e se complicou um pouco mais na briga contra o rebaixamento. Agora tem que ir para casa, juntar os cacos, trabalhar ainda mais, aproveitar essa semana. Já o Inter, mesmo com poucas chances, continua sonhando com o título do Brasileirão. Sonhar não paga, então a gente continua sonhando. Se quem está à frente fazer o papel dele, vamos continuar fazendo o nosso. Se eles tropeçarem, vamos tentar fazer nosso papel para poder chegar lá. Que bonitinho. Ó, o Internacional com o Roger somou 46 pontos até aqui, tá? Desses 16 jogos de invencibilidade, somando, né, todos os jogos do Roger, a gente tem 46 pontos até aqui. No Juventude, ele fez 20, ou seja, o Roger tem 66 pontos nesse momento. Pra Libertadores, o Roger. Dá pra ir pra Libertadores, Roger, o Roger. E ele vai com o Internacional. São 12 vitórias. Não, 66 é mais ponto que o próprio Internacional, então ele estaria brigando pelo título. É. 12 vitórias, 4 empates, 33 gols marcados e 11 sofridos. Pra gente ver a última derrota do Inter, tem que voltar lá no dia 18 de agosto. Pra quem? Atlético. O Atlético Goianiense. Eu falei que o Atlético Goianiense apronta. Apronta. Foi a última que eu dou. Gente, o Palmeiras e nessa vitória. Foi chato contra o Palmeiras, é isso? Muito chato. Essa vitória importantíssima do Palmeiras para assumir a liderança por causa do empate do Botafogo, por sua vez. Foi dificílima, o Atlético vendeu caríssimo. O Atlético é chatinho, é bem chatinho. Principalmente pelo estilo de jogo, né? O Bahia se complicou ontem com o Atlético Paranaense porque o Atlético dava a bola pro Bahia toda hora. O Atlético vai fazer exatamente a mesma coisa. O Atlético Goianiense ganhou. Depois do Internacional, ganhou do Atlético Mineiro e ganhou do Fluminense. Aí. Ó, na terça-feira, por que que o Inter... Do Juventude.
Por que que o Inter... O Fluminense tem uma certa dificuldade, né? De jogar lá, já na história recente, não consegue apresentar bons resultados lá. Mas, especialmente esse ano, o Atlético aprontou muito. Bom, por que que o Inter pode sonhar? E da primeira vez que eu ouvi, que foi no jogo anterior, eu achei um pouco exagerado, mas não é não. Continuo achando, mas... Não é exagerado, não. Tá dentro das possibilidades. Assim, tá no campo do sonho, vamos chamar, né, pelo... Tá no campo do sonho. Mas dá, não é... É provável? Não. Mas é impossível? Também não. Tá. Terça-feira, amanhã, a gente tem um Palmeiras e Botafogo. Isso. Se tiver um vencedor, acabou pro Inter. Exatamente. Tá? Se alguém vencer, a gente vai estar conhecendo aí o campeão do campeonato. Mas empatando. E o Inter vencendo no Maracanã, o Inter tem o Flamengo pela frente. Uhum. Daqui 10 dias, quando o Inter e Botafogo jogarem, o Inter vai estar 3 pontos do Botafogo. Tá? Então, ou seja, o Internacional segue na luta. Tá. O negócio é que, qual é a realidade? Tem que fazer 12 pontos, o Botafogo só pode fazer 4. 12 pontos o Inter não faz. Oh. E o Palmeiras... Só tem 9 em disputa, vocês não... É verdade. Ah, não, porque isso aqui... Não, esse levantamento é diante do jogo. Garanto pra vocês esse que não faz. Esse levantamento é diante do jogo, portanto, já fez 3 dos 12, isso, que era isso aí. É. Tá certo você. Então, 3 dos 2 já foram. O Botafogo só pode somar... Aí, pro Botafogo, eu vou manter porque foi empatado. 4. E o Palmeiras, 3. Ou seja, perto do impossível, perto do impossível. Mas a matemática mostra que dá. Como o Inter tem confronto, ele tem confronto além com o Botafogo e os outros confrontos, tudo jogo fácil. Fortaleza e com o Flamengo. Flamengo e Fortaleza. Não, mas em compensação, tá? Confronto tudo direto. Não, é, tudo não molezinha, mas confronto direto. Tudo confronto direto para confirmar a vaga na Libertadores, na vaga, a vaga direta, já, o Inter já vai ter, tá? Então, esses confrontos são pelo título mesmo. Ele precisa ganhar dos adversários deles direto ali dentro da classificação e o Botafogo seria um confronto pelo título. Olha, se empatar... Vamos Qual lá. A classificação? Empatou. 36, o Palmeiras e o Botafogo vão para 36 jogos, 71 pontos. O Inter vem com 68. A questão é que não é só ele tirar o confronto direto dele contra o Botafogo, que aí ele ia para 20... Para 20 vitórias, e o Botafogo permaneceria com 20 vitórias, e ele provavelmente tiraria o saldo, teria chance de tirar o saldo. E poderia passar o Botafogo, mas e o Palmeiras? Então, por isso que esse jogo de amanhã para o Internacional tem que terminar empatado. Então, mas mesmo assim, ele tem possibilidade de contestar o Botafogo, mas ele vai precisar de tropeços do Palmeiras nos jogos finais. Palmeiras e Cruzeiro e Palmeiras e Fluminense. Eu não acho que isso vai acontecer, não. Por isso que eu acho, por isso que o campeão vai sair. Eu também acho, vai sair de Palmeiras amanhã. E Botafogo. E se tiver empate, a chance do Palmeiras ser campeão é muito grande. É, porque se tiver empate, a tabela permanece do jeito que está. Se tiver empate, o Palmeiras precisa ganhar de Fluminense e de Cruzeiro para ser campeão. E o Inter, na era dos pontos corridos, é o time que mais vezes foi vice-campeão, né? Tem 4. E não duvido que seja vice-campeão de novo, dessa vez do Campeonato Brasileiro. Eu também acho bem difícil, mas não impossível. Tá achando que o Botafogo não vai ser nem vice-campeão, então? Não, não citei nomes. Não, eu sei. Não citei nomes. Mas assim, a gente acabou de ver o exemplo do Bahia, do Rogério Ceni, que é um time que cria muito, tem muito volume e não consegue fazer gol. O Inter é o contrário. É um time que cria muito, tem muito volume e faz gols. Finalizou menos que o Bahia, finalizou 16 vezes. E é um time que, defensivamente, se tornou consistente também. O Bruno Gomes vem fazendo um excelente Campeonato Brasileiro na lateral direita. O Rocher não fez uma defesa ontem. Ah, foi uma falha de bola parada, de jogada ensaiada do Capixaba ali fazendo o gol do Bragantino, mas depois o Bragantino não jogou. O Inter ficou o tempo inteiro com a bola, o Rocher não fez uma defesa e eu aposto muito nesse time. Eu não duvido que o Inter tenha 3 vitórias nessas últimas 3 rodadas. A conta era para 4, né? Diante do jogo, a primeira já foi. Então 3 vamos vitórias, ouvir. O Inter é vice-campeão. É. Por garantido. Isso que tem os 4... Porque uma delas já tem o confronto com uma delas o vai ser. Então o Fortaleza e o Botafogo. Não necessariamente. Se o Botafogo ganhar do Palmeiras... Não garante, as 3 vitórias não vão garantir o Inter como vice-campeão. Mas se for o contrário ou empate, provavelmente o Inter é vice-campeão. Esse cenário é para empate, né? Vamos ouvir os treinadores, então. O Roger falou sobre a possibilidade de título e o Seabra falou sobre essa briga, né, para fugir do rebaixamento. Se não tivesse, não estaria fazendo jogos do nível que a gente está fazendo. O ano já teria encerrado. Então, na verdade, a pergunta ela se responde, né, pelo nível de atuação que a gente está tendo ainda depois do calendário muito longo, com tudo que aconteceu e vocês enxergando
né, os atletas atuando com a disposição, com entusiasmo. Não é só o profissionalismo. Né? 100% a gente entra e trabalha. Né? O que nos leva a ter esse tipo de energia em campo é quando a gente tem uma conexão com o colega, quando a gente tem uma conexão com o lugar, quando a gente tem uma conexão, volta a ter a conexão importante com o nosso torcedor, né? Um jogo 4 horas da tarde, né? Quanto tempo a gente não via isso, né? Imagina a movimentação que as famílias fizeram para vir nos assistir, né? Isso é, na verdade, se retroalimenta, né? Ele vai do vestiário para a arquibancada, da arquibancada volta para o vestiário e não tem como ser diferente. O entusiasmo é grande, sem dúvida. Eles conversam todo dia, todo momento. Mantemos otimismo, sem dúvida alguma, até porque os sinais de evolução do desempenho eles eram muito claros e evidentes. No jogo de hoje tivemos um revés, tanto de resultado, também o desempenho foi inferior aos outros jogos e o grande desafio é a gente conseguir colocar a cabeça no lugar, quer dizer, e dar sequência no trabalho, sabendo que a gente vai jogar uma final contra o Cruzeiro na semana que vem. Né? Comportamento de final no dia a dia, comportamento de final em relação à atenção aos detalhes e garantir também a disponibilidade de todos os jogadores para que nós podemos ter todas as opções. Então, o clube inteiro num estado de alerta e o grupo principalmente. Imagina a fome do Seabra. Isso é que a gente estava falando. Esse jogo contra o Cruzeiro. Isso, tiraram ele da final da Sul-Americana. Numa semifinal, né? Porque o Diniz classifica o time para a final. E agora tem esse confronto com o Cruzeiro derrotado na Sul-Americana. Isso, sabor. Agora, pro Bragantino, é dia 1º de dezembro, Bragantino e Cruzeiro, né? Isso, domingo que vem. Isso. Vai completar exatamente 2 meses que o Bragantino não ganha um jogo. Um jogo. Ganhou dia 1º de setembro. 1º de setembro, ó. E tinha feito o último gol no dia 19, aí fez contra o São Paulo e fez agora contra o Inter. 1º de setembro, Bragantino 2, Bahia 1. Ah, não, Bahia. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 jogos e 2 meses sem vencer uma partida. É bem possível que a porta da Série B se abra para o Bragantino. Não. Também acho que não. Também. Agora, o que tem gente querendo essa vaga aí, hein, rapaz? Bragantino é o maior candidato de todos. É. Ah, mas esse jogo aí, lá em Bragança, ai... Bom, vamos para Corinthians e Vasco, então. O Plácido Bercy acompanhou